Voltei. Vamos falar com a missão, né? É peste um daqui, dá pra ir planando. Devia bater na árvore, né? Na baixa, ó. Eu já fui naquele... Ah, deixa eu ver aqui. Peguei a borboleta. Eu já vim aqui nesse local, ó. Foi aqui que eu fiz a missão. Nossa, vou ter que refazer, mentira. Eu vou ter que refazer a missão. Eu já fiz essa missão aqui pra pegar as espadas. Na teoria eu tinha que passar por aqui. Vamos matar logo esse daqui, né? Toma, tio. Parece. Morreu? Tem um ali em cima? Nem reparei. Ele caiu, ele morreu. Não morreu nada. Pô, level 21. Esse cara aqui não é fraco, não. Os outros estão mais fracos ainda. Deixa eu subir pra ver se tem baú aqui. Só pra casa daquela conferida. Lá não tem. Eu tinha que ter passado por aqueles caras ali, né? Mas. Não, não. Eles voltaram pra aqui. Eu tinha destruído nos últimos episódios. Eles voltaram aqui, cara. Toma, fica aí no chão. Ninguém mandou sair. Fica aí. Toma. Morreu. Boa. Tem coisa aqui dentro. Eu posso matar ele? Eu posso, devo? Não preciso. Eu sabia que não ia precisar dele pra ter feito isso, mas. Já que a caminhada tá aqui, já né? Toma, boa. Não precisa bater mais. Peguei a ponta de lança, peguei. Aqui eu já passei, né? Não vou brigar com vocês ainda não. Vou pro outro lado. Fazer a limpa bonitinha. Nossa. Anda. Só queria falar isso. Aqui, acho que eu não preciso lutar não, mas... Larga! Eu quero trocar. Nossa. Foi muito fácil. Tá muito fácil ainda, por enquanto. Eu quero fazer a limpa, não tem mais ninguém aí, né? É tiro. Não é tiro não. Só posso só ignorar ele, né, e pegar o negócio que tá lá em cima. Posso, mas parece que ao meu ver eles vão se mexer e me acertar em alguma coisa por aí. Oh, vocês não vêm até mim não, eu tenho que ir até vocês, né? Beyblade, você viu o que ele fala? Minha espada tá muito forte. Acho que posso usar essa espada, eu não quero porque eu tô com receio de, tipo, eu vou conseguir pegar uma mais forte mais pra frente. E não quero pegar essa espada. Ah, dou dano aqui. Quer ver uma coisa? Não ganho nada. Vamos pegar a lágrima aqui. Acho que é que vou pegar nos outros baús também. Is this an answer from this world? Será que eu vou pegar em outro baú também? Guia ocupadas. Guia de aventureiros. Caterine. Tem que voltar pra lá, é? É. Cadê? É lá, é aqui, não é? Opa, me escrevi aqui. Então. Aonde? Ué. Né, aqui na guilda? Por que não fica marcado? A missão principal, a lágrima de cristal, é a missão do Arcontante. Por que mandou voltar para... A sensação de que ela está assumindo um número crescente de missões. Ah, guia de aventureiro está ocupada. Eu preciso ajudar ela. Ah, mas eu já fiz essas coisas, né? Mas eu vou lá. Ela quer ajuda. Opa.
Vamos ajudar ela, vamos ajudar ela. Já que a gente fez uma das missões, vamos ajudar ela. Tem a primária lá, mas ela tá precisando de ajuda. Eu falei que ia ajudar, agora eu vou ter que ajudar mesmo. Nossa senhora. Vamos lá ajudar ela. Ela já tinha mandado missões pra mim, porque sumiu as missões. É a estrelinha roxa. Que eu vá pra lá. Ah, as missões ali, ó. Ah, não quer que eu fale com ela, não. Eu irei falar com ela mesmo. É a missão bem aqui perto. Se bater nele, isso vai dar. A missão da criança. Nossa, é o pai dela, não é? Nessa criança que fala dos animais, vamos. Vou te ajudar, criança. Vou fazer as missões dela, então. Eita senhora. Ah, você de novo, você assustou meus pombos de novo. Não foi sem querer. Eu ainda estou alimentando eles. O que você está fazendo? Me desculpe. Ah, bem, a mãe sempre dizia que se alguém realmente se sentisse culpado, eles mostrariam o seu arrependimento com ações e não com palavras. Os pombos na ponte são os meus amigos, sempre os alimento. Mas hoje em dia os patos estão chegando e roubando sua comida. Os pombos nunca mais têm o que comer. Quero que você encontre 3 trigo pra mim e os dê aos patos. Enquanto você faz isso, posso garantir que os pombos da ponte terão o suficiente para comer. Você fez... Uma vez que comam o suficiente, poderão conviver em paz. Sem problemas. Sem problemas, obrigado. E se tratar bem os animais, você também pode fazer amigos com eles. Ok. Eu tenho que fazer aqui agora. Você já conseguiu encontrar a questão? Ah, isso já tinha. Ó, você viu? Eu já tinha. Eu não precisava nem ir. Eu já tinha os trigo. Leve isso para a beira do lago e dê os patos. Tá. É aqui perto. Ele me deu alguma coisa para dar para os patos. Tô ajudando a guilda, né? Pô, eita! Semear. Aventura ativada. Posso voltar agora. Nossa. Pronto. Já dei comida para os patos comendo lá, ó. O pão. God, alimentando. Agora os pombos podem comer em paz. Não sei como os patos se chegando aqui em cima nos pombos, mas tudo bem. É Timmy. Uma vez que como o suficiente, pode viver em paz. Da próxima vez que estiver passando, tente não assustar os pombos. É um trabalho difícil de fazer voltar novamente. Entendi. A culpa não é minha. Como eu vou passar? Bom, vou te perdoar. Tome um bolinho de batata de monte. É o meu favorito. A mamãe sempre dizia que você deveria ser bom com os outros. Thank you, obrigado. Aventura concluída. Tem outra agora, não é? Dos aventureiros. Tem mais duas. Mais três. Duas não, tem mais três. Qual é que tá mais perto aqui que dá pra eu ir? Nossa, eu sei que esse lado aqui é pro lado nevado, né? Eu vou dar um TP aqui e vou pra lá. Vou fazer aquela. Já que tá precisando de ajuda. Essa do pombo da criança ali foi mais rápido porque eu já tinha os ingredientes. Vamos fazer um aqui. Nossa, lá em cima. Eu consigo escalar aqui? Deixa eu descansar. Eu tô com bastante dinamina. Eu posso sacrificar. Nossa, depois eu tenho que sacrificar lá pra ganhar nível 6. Completar a missão. Nossa, é aqui em cima. A crise dos escudos. Aventura ativada. Que? Você não pode estar aqui não. Calma. Já foi. Windblade. Tá, vou fazer você queimar. Calma, amiguinho. Ai. Tô morrendo já, velho. Morreu.
peguei. Avanço foi muito fácil isso aqui. Eu preciso comer, não vou morrer. Deixa eu dar uma comida boa pra galera, né? Você que saiu pra você, você que tá morrendo mais. Eu tenho que fazer comida, não posso esquecer. Tá, qual é a próxima missão? Deixa eu ver no mapa. Eu não consigo gastar? Consigo. Já fiz essa, tem essa, tem essa aqui. Eu consigo tentar rastrear. Não, eu tenho que ir aqui. Eu já vim aqui já. Já fiz essa flor. Eu vou dar o TP aqui na mais próxima. Por que eu não cheguei nessas aqui ainda? Pra pegar o TP, né? Olha, eu vou fazer logo a missão da aventureira. Ela tá precisando de ajuda. Vou ajudar ela o mais rápido possível e depois voltar pro principal, né? Uma vez que tá precisando de ajuda. Ai, bracinho. Ah, eu posso dar ela agora. F estátua. Eu posso dar o sacrifício. Eu tenho. Sacrificar. Os dois. Só não preciso. Ah, isso aqui eu posso dar. Ah, meu Deus do céu. Essa daqui tá nível 5 ainda, porque não devia estar nível 6, não? Nossa, tinha uma que tava faltando uma só, velho. Será que era do outro lado? Eu achava que todas tinham o mesmo nível. Eu tenho que seguir aqui. Deixa eu ver se é aqui mesmo. Pra cá. Preocupação com... Pô, é muita missão. Tô fazendo essa missão aqui. Eu não vou fazer isso aí agora não, velho. Adega do... Deixa eu ver pra onde é aqui, velho. Podia marcar no mapa. Rastrear. Pronto. Fica mais fácil pra mim. Eu nunca fui nessas vilas aqui. Nunca fui, velho. Olha, tem uma coisa ali pra pegar baú, ó. Bicho, eu vim por aqui, né? Ui, deu 360. Tem alguma coisa aqui pra pegar baú. Mas onde tá ele? Eis a questão, né? O bichão azul, ele não tá aí por aqui. Tá dando uma crise gelada. Só pra derrotar ele, eu preciso estar destruindo ele muito mais fácil. Windblade! Ai, não sei o da Zest, tô cansado. O fogo da magia, não sei. Dá bastante dano. Tá fugindo por quê? Eu achei que ele ia pular, não pulou. Pronto. Missão concluída e feita com sucesso. Bora ver outra aqui. Nossa, não tenho nenhum TP. Posso transportar pra cá? Rastrear. Eu vou seguir o rastro ali pra lá. Adega alvorecer. Adorecer, sei lá. Passou muito rápido. Pô, cadê a florzinha que vem pra cá, velho? Pra essa daqui. Tenho certeza que... Ah, não, ela é borboleta. Tem alguma coisa ali em cima. Mas eu vou fazer essa missão aqui logo, dos aventureiros. Tem que ajudar a guilda, né? Tem muito o que fazer não, só ajudar. Pô, eles cansam muito rápido, velho. Não quero minério não. Eu tenho que forjar as coisas. É muita coisa. Ó, tem uma coisa aqui em cima. Ó, a pomba ali. É lá em cima mesmo, velho. Posso andar normal? Ah, cara, é lá em cima, velho. Nossa, como você vê lá? Não consigo entrar. Deixa eu ver se tem. Vocês estão aqui fazendo o quê? Você viu todo mundo ali?
coisa ali. Por que tava mandando... Ah, tá. Não tô fazendo nada de estranho. Tem um livro aqui, ó. Nossa. Raposa do mar. Na teoria... Era pra estar aqui, não era? Eu tô aqui, velho. Aqui em cima. Peguei. Very bom. Peguei o que eu queria. Tem uma coisa marcada ali em cima. E lá em cima mesmo daqui. Tô cansado já. Vou descansar aqui. Pelo menos a estamina tá voltando rápido. Deixa eu só subir. Opa, foto. Mansão do Amanhecer está no arquivo. Ok. Esses arquivos ficam onde? Arquivos. Equipamentos, livros, viagens. Ato 1. Aqui são todos os... Não, mas aqui não é, não é as fotos que eu quero, não. Eu quero as fotos. Tutorial. Geografia. Aqui, ó. Lago Estrelar desconhecido. Origem do vento desconhecido. Vale Termal desconhecido. A Catedral. Nossa. Falta algumas coisas ainda aí pra pegar, ó. Ok. Pô, eu tenho que ir daquele lado ali pegar um TP, né? Deixa eu ver aqui. Tenho que ir aqui. Vou pegar logo esse TP aqui. A origem do vento é aqui, ó. Vou logo pegar aquele TP. Não, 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 não. Pra cá. Não, você tá lá embaixo. Opa. Aceita. Ah, tem um baú ali. Não. Eu fiquei cansado. Eu vou usar a estamina, ainda bem que não tá me dando. Pega aquele baú ali, né, véio? Não dá pra fugir do baú. Ó, vem a espada que eu vou refinar. Só não quero pra minha, que eu acho que eu vou ganhar uma melhor, velho. Pode tá sendo burro, posso, mas... Nossa, tem um baú ali, tem outros ali. Transporte. Ô, bicho, eu não quero tentar com vocês, velho. Mas sempre vão vir atrás de mim, né, velho? Explode, bicho. Eu quero lutar, vou pegar o XP e vou logo. Pronto, assim fica melhor. Fiquem aqui, vem me atacar, vem. Ah, você tá vivo ainda, granão? Olha o bichinho aí, brinca com ela. É amiga, é amiga. Ela vai explodir. Ah, vem aqui logo. Pronto. Cadê o outro que tava voando? Ele já foi pra lá, tem um ali em cima. Eu vou pegar esse baú. Vou pegar você daqui de cima, já que tá mais perto, né? Ah, achei que ele ia pra outro lugar. Tá, você vai pra aí já. Tem um ponto ali. Oh, bicho, não quero tentar com você, não. Então, sai daí, vai. Ele tá vindo já. Nossa, eu mergulhei. Não queria mergulhar, não. Só queria pegar a florzinha. Foi massa o mergulho dele, velho. Pô, se eu cansar aqui, ferrou. Acho que não chega a cansar, não. Pô, não quero tentar com você. Travou, não quero tentar com você não, me esquece. Pô, bicho, não me esquece, meu.
minha espada. The ward on the road. Pronto. Deixa eu marcar este local aqui. Tá marcado? Tá. Peguei esse TP aqui, qualquer coisa depois eu volto aqui. Por que tem essas masmorras no meio do nada, né? Vamos subir aqui um vale. Ah, não preciso nem escalar, ó. Só fazer um zigue-zague e já tô aqui em cima. Agora essa daqui eu preciso escalar. Não vou. Claro. Nossa, vou começar no limite. Tudo calculado. Friamente calculado. Ah, pra matar esse bicho vai ser chato. Já abri uma coisa dessa? Tinha quase certeza que ia ter aberto. Isso aqui, eu gostei de você. Então vem aqui, vem. Pronto. Adianta o meu lado. Eu também, vai. Ai. Nossa, é vocês, cara. Bicho mais chato. Ai, tomei. Toma aí então, vai. Pô, tem um mago aqui. Ah, é. Pô, não, o gelo não é tão bom. Não, o gelo não é tão eficaz, não. Surrender and be gentle. You're in for a little shock. Eficaz. Não dá tanto dano, não. Vai pra lá. Windblade. Vai pro choque, vai pro choque. Boa. Aí você pode saber. Bem, só algumas coisinhas, ok. Não é tão... Não é essas coisas, não. Ah, esse local aqui eu já passei. Fazer aquele pra aquele ali. Opa, facinho, ó. Pulinho do gato. Eu já fui naquele lugar ali na esquerda, né? Tem alguma coisa pegando fogo ali, não. Eu já fui ali, velho. Minha missão é do outro lado mesmo. Outra... Vou pular aqui, hein. Um baú, um baú. Ah, sempre tem que ser esse bicho, né, velho? Eu vou pegar ela, ó. Faz um pouco mais, ó. Pode bater nele, pode. Venha, venha. Chega mais perto. Já morreu. Bichos são chatos. Eu vou pro outro lado pegando aquele baú ali em cima. Nossa, aqui do lado ali é um local diferente. É pra eu estar pra lá? Acredito que não. Que local é aquele? Não sei. É um local novo. Tô muito chato, bicho. Vai lá pra baixo. Tá, nunca vi a coisa, não. Só vou pegar isso aqui. Opening a chest is like unwrapping a gift. Ok, aquele TP eu não vou conseguir pegar de jeito nenhum. Eu vou ter que ir pro reino dos lobos? Isso aqui não parece ser uma boa opção, não, mas... Já que estamos aqui, eu não tenho a chave pra abrir ali, não. Eu nem vou tretar com os bichos ali, velho. Eu vou seguir aqui. Ah, eles vão... Ah, nível 1 de 15. Não dá nem pro gás. Não dá nem pro gás. Só isso aqui, eu não tenho negócios pra ir resolver aí. Eu tenho que pegar o TP aqui. Tá. Pô, tem um minério aqui interessante, velho. Eu vou aqui, já que eu tô aqui, né? Esse aqui só batendo.
Eu quebrei alguns ali, não consegui pegar, mas vou pegar esses que é o mais importante. Pegar você, você. Peguei branco. Ah, ferro branco. Aqui tem outro tipo de ferro. Pô, tô fugindo totalmente da história, não tô. Mas já vou lá já completar a missão e ficar da guilda. Só preciso pegar esse minério aqui, a gente pode ter a oportunidade, né? Toma aqui. Eu só quero o branco, é vocês mesmo. Obrigado. Tô seguindo meu rumo. Ah não, tem um bichão ali, eu vou ter que ir lá, cara. Como no ruim, saca? Tipo, ah, velho, vocês de novo. Todo lugar de vocês tem monstro, né, velho? O baú tá sozinho ali. Obrigado, já derrubei todos. A reward on the road. Esse aqui não parece nada uma boa opção pra estar. Tem um bicho ali na frente, parece que sim. E eu te pergunto, cadê o bichinho que tava aqui? Aqui ele. Hello, my friend. Tá indo pra onde? É só um, né? É só um. I'll keep this close. Nossa, tem um baú ali. Pô, esse lugar aqui é denso. Pô, não vai pra esse bicho aqui em cima não, né? A lógica. Tem alguma coisa aqui pra cima. Eu não consegui apertar o C. Pô, é lá em cima, velho. Não tem um local pra chegar lá mais rápido, não? Parece que não. Depois eu passo por aqui. Muito depois, não vai dar pra passar agora, não. É pinha, né? Não é cenoura. Tem um baú interessante ali. Tem bastante baú nessa área. A reward on the road. Meu Deus. Ai, peguei. Não podemos deixar aqui, né? Pô, eu posso só voltar aqui só pra adiantar, né, o lado. Ou nada, né? Eu achei que ia adiantar algum lado, mas não adiantou não. Ele dá mais dano? Freeze! Não. Nem ela. Ela nem brinca nisso aqui. A gente vai ficar só nisso aqui mesmo. Ok. Tempo ainda. Pronto, vamos pro TP, né? Tem um baú ali, né? Mas eu vou pegar o TP. O baú ali também. Só que tiver muitos. Voltar aqui só pra... Ah, foi só nele que a bala. Achei que ia no... em todos, só foi nele. Tem você aqui, mas não vai pra baixo. Todo mundo já morreu, tipo, por que você não me dá pra pegar mesmo? Tem um cara aqui. O mapa dela tá muito fraco ainda. Dourado, rosa. Is this an answer from this world? Tem um cara agachado ali. Eu não tenho que falar com você não, porque o meu B.O. não é com você. Eu tenho que ir pra aqui, ó. E depois ir pro último lá. Opa, tem uma flecha de lança aqui. Eu tenho que ir pra lá. Nossa, eu tenho que subir isso aqui tudo. Tem uma flor aqui que eu nunca peguei. Acho que eu já peguei, não percebi. Eu preciso subir isso aqui? É muito alto, não sei não. Muito alto. E aqui? Ó, aqui dá pra ser pensado. Aqui dá pra ser pensado. Ok.
que... Ah, tá lá em cima, já achei. Opa! Vocês vão me esquecer, não vão? Sobe! O bicho não consegue subir. Tem que... Eu não quero brigar com você, já tô fugindo. Ah, nasceu o bicho aqui, nasceu tudo. Não esquece, bicho. Eu não quero brigar agora, não. Pô, bichão, é porque é instinto, tá? Se explodir, me desculpa. Ele já ficou vivo, ele é amigo dele. Meu Deus do céu, que B.O. me meti aqui. Não, essa luta não é agora não. Fiquei meio aqui do lado, fui. Olha, ele veio atrás. Nossa, tem muito bicho atrás de mim aqui, velho. Tem um baú ali, tem uma coisa ali em cima. Tem um, achou um baú de graça aqui. A reward on the road. Olha o bicho vindo atrás de mim. Me esqueçam, bicho. Não quero nem treta com vocês. Só me esqueçam. Eles ainda estão vindo atrás de mim, velho. Já mandei me esquecer, mas não me esquece. Cadê o negócio que tava aqui? Ah, tem que subir mais. Deixa eu descansar. Tem umas pedras ali que eu acho que vai ser. Meu Deus. Opa. Voltar, não sei se eu tô dando mais dano em vocês. Acho que não, né? A Lisa dá, eu acho. Try not to enjoy this too much. You're in for a little shock. You've been a naughty boy. Eu dou mais só depois que acabou o escudinho dele. Aí eu dou bastante dano. Is this an answer from this world? Ganhei o que aqui? Nossa senhora. Vestimentos, existe a você pode atacar gelos pesados, espada ou explosões fortes, será capaz de romper seu... Ah, tem que ser explosões fortes, entendi. Sobe. Minha missão é pra lá mesmo, só tô pegando TP pra depois vir aqui, né, caso precise. TP. Tem uma missão aqui, rápido, tem que fazer terminar essa missão do aventureiro. Opa, resolvi. Tem que botar nível 6, não sei como eu não botei nível 6 ainda. Ah não, bicho nível 24, me esquece, bicho, eu nem tava aqui. Isso aqui é pra subir ou pra descer? Fiz a questão, né? Eu vou subir aqui na árvore pra saber onde tá. Só assim pra saber. Nossa, tá alto. Tá alto, muito, muito alto. Não consigo subir lá não. Nem dá pra mim. Ah, todos os outros estão muito fácil aqui. Ganha espada. Is this an answer from this world? Calma aí, bicho. Já me segui já, só que tô tentando subir aqui. Tô indo até você já. O outro ali pra eu pegar tem que estar alto demais. Guiado pelo vento. Ah, tem que pegar outro. Nossa, tem outro aqui, cara. Ah, não podia que é lá em cima, né? Não. Eu tô embaixo dele. Pô, tá meio meme, não tá? Tem um ali no dragão sozinho. Tinha até de você. Levar pra lá.
seu amiguinho. Vai me dar um baú. Ah, tá ali embaixo. Acho que ele ali embaixo vai ser depois eu pego. I'll keep this close. Vou pegar agora o depois. Ah, não é ninguém, é só a alma. Nossa senhora, eu achei que era, velho. É só uma alma perdida. Meu Deus. O personagem tá morto. Nossa, bora alma, corre alma, rápido. A alma tá no seu nível, no seu tempo. Ah, é outra ainda? Tá. Não vai dar pra pegar a outra aqui. Peguei a outra. Ué, muita exploração não dá não. O jogo, o que você... Só vou pegar essa aqui e fazer a missão dos aventureiros hoje. Ah, não. Sai, não quero treta com vocês. Fique aí. Mas ali já me disse de mim. Rápido, rápido, rápido. Eles estão chegando. Vai, bicho. Obrigado. Nossa, ai. Fascinating. Tô indo embora. E eu não vou pegar isso agora não, vou marcar isso aqui. What's the hurry? Tá aqui mesmo, aqui em cima. Tô indo já. Naquela direção. Tô cansado. Sem vida. Não, não, me evita isso aqui não. Pô, o bicho parece que é Homem-Aranha agora. Quer fazer que é pungar em cima. Nossa senhora, aqui em cima. Ah não, bicho do gelo. Sobe aí, velho. Eu não sei onde isso aí vai dar. Mas pelo menos você subiu. Pô, tem outro bicho aqui atrás de você também, velho. A galera gosta de você, né? Eu acho que mesmo fazendo esse pulo eu não consigo. Ai. Pô, o bicho. Meu Deus, o bicho. O bicho é main coisa aqui, velho. Na moral. Não me deixa em paz. Nossa, eu vim pra um lugar que nem era pra estar aqui, velho. Não era não. Deixa eu dar comida aqui, velho. Nossa, 5 dias, velho. Nossa, eu não quero obter não, eu quero usar. Usar. Eu tô usando. Rapaz, eu gastei um cara de coisa ali, viu? Tenho certeza que eu tava botando pra usar as coisas. Achando que tava usando. Em algum personagem, não tava usando nada. O franguinho. Isso é isso aí, cara. Bet you can't keep up with me. Só tô seguindo pra aquela direção ali. Segui esse rumo por causa de uma parede. Tem um baú aqui. Ah não, não tem não, não tem não. Tchau. Não quero brigar com vocês não. Sem tempo, não. Eu vim pra um lugar muito ruim pra eu me sair daqui, velho. Nossa, eu caí da montanha, não tem como voltar daqui, velho. Eu não consigo escalar a montanha. Nossa, que pegado. Não tem um jeito pra escalar a montanha. Eu vou ter que dar a volta toda. Sai disso aí, o bicho tá grudando em qualquer coisa. Nossa senhora. Vai demorar um pouquinho, pra eu conseguir sair daqui. Então, como eu vou subir ali, velho? Ah, tá. Eu tô indo pra cá. Eu não posso. E subir aqui? Acho que dá. Esse aqui dá.
Não! No final, eu tenho que botar mais pra cá. No final, véi. O jogo me dá um coice. Tempo esgotado. Ai, quase! Não é possível, tem que dar. Jogo, tem que dar. Não tem essa opção de não dar. Não! Ai, deixa eu demorar um pouquinho aqui, só um pouquinho. É, não dá, cara. Ai, meu Deus. Mesmo que se eu ficar parado, eu tenho que comer, velho. Tem coisa que dê estamina, não? Nossa. Preciso de alguma coisa que me dê estamina pra subir, velho. Porque pode... Ah, você conseguiu pegar aquele negócio ali? Não, achei que conseguia ficar aqui em cima sem necessidade. Cara, eu tô perdendo tempo aqui tentando subir. Tô. Não tá aumentando, aumenta, não aumenta. Tá aumentando muito lenta a impressão minha. Só impressão. É um passo, cara. Vou dar comida a você no ar pra ver que você sobe. Devorado. Não dá, cara. Eu só caio, cara. Ah, véi. Na moral, cair aqui pra sair daqui é insuportável. Só queria fazer a missão dos aventureiros. Tem que chegar lá. Pô, não quero tentar com você não, véio. Você já me matou. Nem com vocês, velho. Eu sou burro, talvez, né? Eu só dou TP, velho. Esse vídeo vai ficar gigante. Porque eu fiquei 30 minutos tentando pular o negócio. Eu só fiz o TP ali longe e vindo andando. Muito mais fácil. Mas não. Faz o mais difícil. Que facilidade, já tô num local designado. Tô cansado. Olha como é fácil. Tem um negócio na minha direita aqui, eu não vou pegar agora não. Não quero saber. Tem que matar os bichos ali. Ai, vou descontar minha raiva em vocês, velho. Let it rain! Hey! Freeze! Vou matar logo as crianças dele, né? Só um modo chato pra pegar. Ele não dá tanto dano não. Só quero pegar minha ult, já tô de ult. Frostbite! Agora você morre, né? Não tá mais com isso. Até que enfim, aleluia. Completei, né? Opa, tem coisa aqui que serve. Pronto, agora posso ser feliz. Então a gente já completou. Eu acho que já posso voltar lá pra guilda, não posso? Eu acredito que eu já posso já ter completado. A gente se vê no próximo episódio. Nossa senhora.